Olá, maternalzinho. Vamos brincar agora de dominó dos números, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês vão procurar aqui, ó, as cartinhas com as bolinhas e vão contar. Quantas bolinhas tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, nós vamos colocar ao lado do número 7. Agora aqui, quantas bolinhas tem aqui? Tem que contar as bolinhas. Uma, duas, ao lado do número 2. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, ao lado do número 8. Aqui tem uma, ao lado do número 1. Aqui, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, ao lado do número 10. Aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, ao lado do número 9. Aqui tem uma, duas, três, quatro, ao lado do número 4. Aqui, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, ao lado do número 5. Aqui tem uma, duas, três, ao lado do número 3. E aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, olha, colocamos as bolinhas de acordo com a quantidade dos números. Agora façam vocês. Um beijo.